Esses aqui de baixo, ó, tem cada bonitinho, borboleta. Tem borboleta, tem coração. Tem unicórnio. Tá indo comprar surpresinha de Isa. Que é o Papis. Uma surpresa que ela já sabe o que é. Ela já sabe o que é a surpresa. É Papis. A gente vai pagar uma conta e aproveitar e comprar um Poppet. Papis. Gente, hoje eu tô estralando de vocês. Daqui não é Papis, não. Eu gosto de limpar carro. É, uma esponja de limpar carro, né? Daqui a pouco a gente volta, pessoal. Vai escolher qual, mãe? Tem tantos que tá em dúvida, é? Esses aqui de baixo, ó, tem cada bonitinho, borboleta. Tem borboleta, tem coração. Tem unicórnio. A borboleta? É? Borboleta, que linda essa borboleta. Vamos pedir a moça. Olha lá, ela capa de borboleta. Tem esse aqui redondo, que é maior. E tem o de borboleta. E os outros. Esse daqui é redondo. Esse aqui é o do redondo, é? É? Pronto, pessoal. Isa escolheu o redondo. Esse redondinho aqui. Daqui a pouco a gente volta em casa pra mostrar, né, Isa? Tomando sorvete.